Meu nome é Pauline Borba, eu sou pintora e artista plástica desde o ano de 2019. Trabalho com produção de encomendas autorais e live painting para eventos. E me seguindo aqui no meu canal, você recebe dicas incríveis de pintura. Eu pedi para as pessoas me mandarem, me contarem uma história marcante da vida delas, de algum momento que elas têm. Relacionado à arte, algo que a arte estava ali como pano de fundo em qualquer forma de arte. Então vou entrar aqui no meu Instagram. A seguidora que eu escolhi foi a querida Natália, que me contou duas histórias muito emocionantes que eu fiquei bem mexida, bem tocada. Então eu vou lá no perfil dela e não tem muitas fotos de rosto, mas vou nessa foto aqui de rosto mesmo, que parece bem interessante. E bora lá! Então, aqui eu tenho a base, que é só a base mesmo, né, gente? Novamente, sem a pressão, a expectativa de um resultado, tá? Ainda estamos longe dessa expectativa aqui, de um resultado de algo parecido. É só realmente essa construção base, para que ela funcione, eu preciso realmente me desprender dessa necessidade de querer as coisas prontas para agora. Esse é o grande segredo, sabe? Então aqui eu fiz a construção base, bem base, e eu já vou agora fazendo as marcações pequenas aqui, com a mesma cor, só que com a tinta bem mais diluída, sabe? Tô tonalizando o rosto dela em geral, tá?
Então, eu vou acrescentar agora um valor um pouco mais escuro. Um tom mais escurinho, ali nos pontos de maior os pontos mais bem mais escuros, sabe? Que a imagem tá me dando. Então aqui no cabelo eu já mapeio as partes. Isso sempre também voltando a ajustar a construção da imagem, né? Então aqui foi um pouco a mais. Eu já dispenso, depois eu vejo o que eu faço com aquele pedacinho aqui, tá vendo? Eu vi que eu me excedi da construção. Fiz bem a base da base da base. E vou começar então agora misturar os valores para ir descendo. Ou melhor, para ir subindo o valor tonal. Thank you.
já mudei de valor tonal aqui de cor, tá? Uma um pouquinho mais clara. O rosto dela, no geral, é bem claro, tá? Então, não vale a pena se demorar muito aqui em valores muito escuros, porque senão vai... A gente acaba escurecendo demais, né? A pintura. Uma pintura escura, fica meio... Fica escura, e não é muito meu intuito, sabe? Sempre aquele tal de ir e voltar, né? Com os valores. E volta, vai, volta, vai, volta. Essa brincadeira, né, de dialogar com a imagem, observando, né, como que ela vai se apresentando aí, como que sai essa interpretação. Isso é muito legal.
bacon aqui, eu acrescentei já mais ou menos umas três tonalidades escuras, tá? E a primeira mais média, que é essa que eu tô aplicando agora, tá? Esse meio salmãozinho, que é a base da pele dela. As regiões pequenas é sempre melhor mudar o tamanho do pincel. Pego a pega de mais precisão mesmo, que é essa aqui. E depois eu volto com a pega mais larga, né, que é assim, ó. Assim eu pego para regiões pequenas com precisão. Assim, ó, eu pego para essas regiões mais largas, para eu conseguir deixar um traço mais solto, tá? Que é meu objetivo. Eu não quero fazer tão lapidado, tão certinho, sabe? Eu quero uma coisa mais solta mesmo. Mas essa cara borradinha, sabe? Ai, tô enrolada aqui com o pano, socorro. Deixa eu ver agora. Agora eu acho que a gente já pode ir para uns valores mais claros, tá? E vamos lá, de valores mais claros. Eu vou agora acrescentar branco na minha paleta, toquezinho de amarelo para ir acendendo. Opa, mais branco, mais amarelo. A paleta como tá, só para vocês verem.
Volto lá com uma cor anterior para fazer mais um fundinho aqui ao redor do olho. E aqui, só para já ter alguma marcação, eu vou começar. Eu vou dar uma marcadinha na boca dela, tá? Só para marcar mesmo o local onde essa boca vai. Só porque ela já está se perdendo ali.